O ano de 2019 ele foi muito produtivo para a nossa embaixada. A gente conseguiu ter um aumento da nossa participação na Semana NEF, um aumento de voluntários, de entrega da educação financeira na nossa região. A gente também teve uma grande oportunidade, que foi fazer um evento sobre fintechs e o impacto da tecnologia nas mais diversas áreas do planejamento financeiro. Foi um evento que a gente trouxe empresas tanto locais quanto também daqui de São Paulo. E tivemos também a oportunidade de fazer a divulgação da excelência da marca do CFP na região Bahia. A gente teve também uma palestra muito legal, que foi para os alunos da Liga do Mercado Financeiro da Universidade Federal da Bahia, né? Então, para 2020, inclusive, o grande objetivo é fazer com que a nossa participação ela se expanda cada vez mais, seja na Semana NEF, seja trazendo mais conteúdo, mais conhecimento para os associados, para os certificados, e fazer com que realmente o CFP a Planejar seja reconhecida como uma referência de excelência no que tange o planejamento financeiro. Esse ano o Congresso ele ampliou o seu número de palestras, de conhecimento, e é um momento que a gente está aqui para poder interagir também, trocar ideias e renovar o conhecimento. Então, para 2020 eu convido todos os certificados e associados para se voluntariarem, para a gente fazer com que a participação da Planejar na região Bahia seja cada vez maior e que estejamos também todos juntos aqui no Congresso de 2020.